Hoje eu vou mostrar para você aqui, ó, mais uma etapa do nosso reforço estrutural, que inclusive tem a ver aqui, ó, com a montagem dessa viga aqui, e eu vou mostrar os detalhes para você, ó, lá em relação ao nosso pilar ali, o nosso reforço estrutural, hein? Na sequência para você. Canal Engenharia na Prática. Fala aí, pessoal do canal Engenharia na Prática. Mais uma vez, engenheiro Elber, amo com você. Em continuação aqui ao segundo vídeo do nosso reforço estrutural que nós estamos aqui trazendo para você no canal, eu quero aproximar ali para mostrar na etapa que nós estamos. E aí, Nilson, como é que você está? Tudo bem? Beleza. Tranquilo? Bom dia, professor do canal. Tamo junto, Nilson. Pessoal, ó, vamos lá. Ó, aqui o pessoal tá. Você viu no primeiro vídeo, né? Todo o pilar aqui ainda em estágio, né? Estava concretado. E aí no final eu mostrei aqui o pessoal rasgando aqui, né? Tirando o concreto por baixo. Então nós estamos aqui, ó. Essa etapa agora aqui fora descascado todo o pilar. Temos aqui, pessoal, olha, só para vocês terem uma dimensão, nós temos aqui 10 barras de 16 milímetros. Isso mesmo, são 10 barras de 16 milímetros. Estribos. Estribos aí, ó, de 5 milímetros. Um pilar extremamente. Pilar extremamente reforçado. Então ele fora todo descascado. Claro, para nós alinharmos aqui, né? Realmente trabalho. Então, além do pilar que fora todo retirado concreto, aquele pedaço de viga aqui que não dava em nada, né? Acabava aqui, tinha aqui uma sapata aqui apoiada no aterro, todo um monte de vários erros estruturais. É por isso que o pilar sofreu aquele escorregamento, né? Como eu trouxe para vocês no primeiro vídeo. Expliquei os detalhes. Então, essa etapa aqui agora é justamente isso. Então, vai ser colocado, eu vou mostrar a viga para vocês ali. A viga, o pessoal está montando a viga, vai ser colocado a viga. Ela vai ser montada aqui no local. Vai engastar naquele pilar, no baldrame ali. E também aqui, ó, engastada junto aqui a esse pilar. E nós vamos fazer aí um travamento aqui, né? Travar aqui tipo uma viguinha alavanca com relação aqui a esse pilar. Então, esse é o procedimento, ó, tudo alinhado já. Se eu proceder, vou olhar lateralmente para você aqui, ó. Eles vão fazer um concreto magro aqui, daqui a pouco. Olha só, olha de lado aqui. Aí, pessoal. Como eu disse, mais uma vez mostrando, tudo muito bem escorado, né? Olha só, muito bem escorado. Mostrar mais de perto para vocês aqui. E a viga vai encaixar aqui. Nós vamos trazer para você também esse detalhamento aqui. Ó, aqui o Nilson está ajeitando aqui o esquema aqui, né, Nilson? Ó, a gente tem que travar, tem que aumentar, fazer um trabalho. E agora eu queria mostrar para vocês aqui, pessoal, até faz parte do vídeo, ó. Isso aqui são sobras, né? Que nós estamos reaproveitando. O pessoal está reaproveitando aqui na obra. Em outra série, nós estamos mostrando aqui esse reforço estrutural que tem em outros vídeos que já trouxe aqui para você. Ah, o pessoal aqui da equipe fazendo um lanchinho, né, pô? Ó, o Zé. Ó, dia a dia de um pedreiro. Ó, empreiteiro Jorge, empreiteiro Isaías. Isaías, ele tá meio muito sério hoje. Folgado aí. Isso aí, pessoal, tamo junto. Vou mostrar a viga aqui, ó. Essa é a viga que nós vamos utilizar lá no projeto. Essa viga, ela, inicialmente, nós tínhamos confeccionado ela 25 por 40, que está no projeto. Só que na hora ali do alinhamento com relação ao pilar, ao apoio do pilar, nós precisamos aumentar a base. Então, nós aumentamos a base e aumentamos a altura. Então, essa viga aqui, ó, ela tem uma viga mais não quadrada, tá? Ela tem 38 por 50, né? Que foi o ajuste que nós estamos fazendo aqui
para vocês, ó. Então essa, uns estribos bem próximos aqui. E repetindo, pessoal, toda essa viga aqui, ela está sendo, essa ferragem, armada com aço de sobra aqui da obra, né? Muito desperdício aqui na primeira etapa dessa obra. E agora o pessoal está reaproveitando aqui, né, esse aço que sobrou. Você que tem dúvida ainda, que de repente chega no vídeo aqui, não sabe a história aqui dessa obra, o contexto, tá? No card aqui tem toda a história dessa obra aqui, o porquê, como nós chegamos aqui, ok? Então essa é a viga que eu vou mostrar depois para vocês. Olha, pessoal, então em relação ao reforço, essa segunda parte do vídeo, é isso. Né? A gente vai depois mostrar para vocês uma outra etapa. Ó, mais uma vez aqui, pessoal, um trabalho bem complicado de ser feito, bem chato mesmo. E de novo aqui, ó, mostrando para vocês aqui, voltando aqui. Ups. De novo. E daqui a pouco a gente vai mostrar para vocês aqui eles realizando o concreto, né? Vai fazer um concreto magro aqui, né, para essa, para base aqui, para receber a viga. Aí, pessoal, ó, antes da concretagem aqui, nós precisamos fazer um concreto aqui, uma base, né, para nós ancorarmos a nossa viga. Ó, ali já tem um concreto e a gente vai realizar o complemento aqui, ó. A gente coloca o pedrisco, né? Foi feito um complemento com o solo, ó, feita a compactação. O solo aqui é muito duro, realmente SPT com mais de 30, 40 de SPT. E aqui, pessoal, ó, complementou e agora uma camada aí de 2, 3 centímetros de brita, né? Para realmente antes do concreto. Aí, pessoal, acertando aqui, concretinho magro, para a gente fazer a colocação da viga, né? Olha só. Nivelando aqui, ó. Aí, ó. Tranquilo. Segue o Zé lá, hein? Tamo junto, hein? Dia a dia de um pedreiro, hein? Vamos aí, Ricardo. Recomendado pelo canal Engenharia na Prática. Ô, vamos pra cima. Valeu. Aí, pessoal. Vai dando um trato aqui, nivelando. Nosso pilazão aqui bonito, né? Aço aqui é o que não falta. Aço tem de sobra. Vamos estruturar. Vamos reforçar toda essa estrutura aqui, hein? Detalhes pra você. Tudo lá no canal Engenharia na... Thank you.